Radio House of Rips. Vim passar um rato ameno com família. Sempre o Movie Box Banda de Rips. Coração mármore. Olímpia. Run, ride, swim and gym. Nossa queda arriba Caracas vai ver. Banda de The Movie Box. De família de excelência. Bomini in otro edition di Contatto, amico Chacho de Castro. Non sappiamo che la maggioria dei ministri hanno intenzione di trattare per noi comprendere esattamente quale tarea, quale meta per manejare il nostro paese. Ave, te tocca signor Carlos Monk. Signor Monk, un piacere. Un piacere. Buona notte. Grazie per accettare. Grazie per l'opportunità. Thank you. Well, botin botin bo ministerio tin terena ku no ta messo un bon defini ku orbo bisa justicia. No sturti rak vlak ta stan ku ne mas tanto. Botin carga ku manejo di gobernación. Correcto. Planificación y servicio na público. Se mi quieres un promé, manejo de gobernación, ¿qué definirle para nosotros, por favor? Bueno, en el primer lugar, buenas noches, un día más. Es un ministerio completamente nuevo. El ministerio aquí no está antes. Correcto. Que es nuevo de infraestructura, manejo de personal, personal que tiene que aprender. Es un ministerio completamente nuevo que tiene que hacer en otro ministerio, nada más. Mas tem esta maneira de dizer que o Ministério of State, que é elevar o seu ministério para outro ministério, não, de com. O qual eu vou dizer que o manejo é ter, entre outros, vigilar, garantizar na comunidade que tem uma boa governação. Isso é estar pondo, entre outros, que o tem um escopo, não somente de parte do meu ministério, mas um escopo e um enfoque também para que, em verdade, que outro ministério está cumpre com lei não estabelecer, com procedura não estabelecer. Lei não e... Procedura de bom governação. Correto. E, naturalmente, também com quando visa, programa de governação. Correto. De outro lado, eu tinha parte para analisar que processo existente está compatível, em verdade, com a realidade. Não? E se eu tinha que adaptar, se eu não, e desenvolver processo na novo. Pero, enfoque não somente governo, enfoque também está lá com os bichos, mais allá do governo, é o estudo lá com os bichos de empresas de governo também. Sim. Por exemplo, se você vigilar que tem uma boa governação, e governa, e boa governação está em sua totalidade. Sim. Então, tem que encerrar também empresas de governo, aqui, entre outros, se a corporate governance está bom, o ordo bom assim, aqui, entre outros, que o que fundo lá... não, o fundo não está o ordo bom de governo, de outra empresa, não, de, está o ordo bom manejar, está o ordo bom invertir. Que me, então, isso aqui, nós temos que fazer um enfoque de parte de manejo mais profundo. O Ministério está completamente... E tem que ir com o Ministério de Finanças, passou... Correto. Boa impressão que você está fazendo. Não, correto. Eu tenho que falar com o Ministério de Finanças, mais allá, de maneira que o Ministério de Finanças mais dirigir o presupuesto, a lei de contabilidade, seja a nossa lei de bom governação arriba do mês. É bom serviço. Que menos de facto, processo. Hasta o processo de finanças. Correto, correto. Então, está mais allá, naturalmente, está. Está um enfoque que nós temos que fazer um conteúdo mais profundo ainda. Correto, sim. Mas essa é parte de manejo, de manejo de sua totalidade. Com os fundos que nós vamos manejar, com nós temos um bom serviço, todo o Ministério tem um bom serviço, com o que é o de cidadão que nós vamos atender. Então, a parte é que será manejo. Se nós controla em verdade, está o bom... Tudo o que está sucedendo em... E outro ministério não tem riba uma mesa? Não, não, não. Todo ministro tem sua própria responsabilidade. Isso é a realidade. Todo ministro, você tem ministro,
ta ordo di mana parlamento e ti su sì, proprio responsabilità con ministeriale. Bota, qui ora è belta zona, con botta si tende è bel ta ta d'imprensa, ta ta con chi no, ora no, bossabi no. Con algo da mal. Posso botin differente la nostra visa de nos missions si comincia rechtop for alpe parti personal un help desk. Camini nan tur personal por duna nan bossa, nan che ho chi cosa baiendo ro besi of no. Seca momes? Seca e nos recursos na humano, okay. Departamento de recursos na humano. Naturalmente, maneira avisavo, tá um ministério completamente no manto. E cosna aí, tem que bordo estruturar, ancrar de inteira estrutura. Sim. Você tem um cosna no botão, é para outro ministério. Sim, sim. Ante, e parte na aí, tem que bordo ancrar de inteira estrutura. Pero... Um inteiro network full. Correto. E não está claro no momento. Não, não. Tá, nós estamos base de desenvolver. Nós estamos em processo, está desenvolvendo. Quanto tempo está turda? Totalmente claro. Sim, vou ter em conta com outro ministério existente, vou ter em conta com o nosso ministério novo. Mita querer coisa está de processo de 2-3 anos, vou ter inteira estrutura, ou seja, o processo na delinear que seja. Mas, naturalmente, vou ter coisas tangíveis e coisas assim que vou começar a mesura. Mas é um long-term project, no sentido de que. Good governance também vira um parte claro, essencial claro, de totalidade. Claro. Ok, pero botin partners não, que não acaba de firma um acordo por um paper que da visa que a trove nanta petra junto, pero nota sempre esta cena. É fácil, por exemplo, ora que botin que deal com outro ministério não, que tá de outro partido não? Sim, sí, é parte, bom, tem parte político naturalmente dentro aqui, mas a realidade é que tu ministro, em todo caso, tem que responsabilizar seu mês e o ministério aqui está juiz para cuidar também, é bom governação e para cuidar o próprio ministro também. Mas tu recorre também no momento que você tem manejo, no momento que você tem estrutura e no momento, em verdade, que você tem não somente para vigilar, mas para dar aporte na solução também, que não está com agora aqui. Vou pensar que no ponto de inteiro processo. Então, se não se faz, Angelo, delinear o processo para dar uma porta na solução, mas também pensar que aqui não tem um risco. O que é bom aqui não, vai cair no caminho daqui. Então, está também o ministério que está fungindo como, lá nos pensa, é só que está controlando o risco, é só que está señalando possível risco, e é só que está vindo a solução com botar mitigar. E como está controlar o risco, não pode ser barreiras, mas está dizendo holandês. Quando me imaginava como um ministério novo, ainda vou ter 13 mais personal acerca, ou vou ter turbulência na entrada? O que está passando, naturalmente, vou ter país Atlanta. O país Atlanta, não sai a nós que a plaza assim, que não há bem bom, inteiro manejo de plaza, não há bem bom, dor de. O governo anterior me quer mais lhe para chegar a fecha 10-10-10. A primeira, um, dois, três, quatro, três, quatro, quatro, bozoaram, mas o resultado é de 1040 bozoar. E por isso, assim, que o lunes aqui está claro que acaba. Ele acaba? Sim, sim. Então, nós arrendamos a tour. Eu tinha parte que ainda não é de novo. Definir bozoar. Bozoar então, é a opção de, lá nós vimos assim, se um trado, há um plazo. De governo anterior. Okay. Okay. Então, em outra né? Sim. A primeira 200-300, mas tem 1040. Sim. E para acomodar na altura também? Sim, não. Deus, é bozoar, no sentido que não está claro com o Nanco, é bozoar um comício que eu vou instalar, handle a altura. Agora que nós estamos mandando, é aviso na direita, nós estamos mandando, é hora diferente bozoar. Ou diferente aviso, né? Tradonan. E a tradonan é hora, por isso, me está enxergando, não tem uma possibilidade também para ir corte, que seja. É o processo que está canando. Mas, dê-me mesmo uma opinião, senhor ministro. Está uma acomodação of a maioria? Of está um não sorry nós não posso nada não tá tem me dá corre percentagem preciso me tem quando eu update DJ, pero tá tem basta que tu bata onco grande no sentido que tá bastante parte na você administrativo vou por handle lá salários não tá bom kiko não tá bom des parte administrativa na tem parte na que tu bata onco grande também e tem parte que vou visa botinho que vai um hospital que traduz, mas que
está dividido em diferentes categorias, mas, em todo caso, é parte da classe. Tem um parte que não sei nós, que não está vindo na primeira, que estava a estocar de trador, que tinha assustante, de 2.200. Promessa não dá, né? Nós estava a ter promessa de 7.000, nossa escola não vai vir a 3.000, então agora é de 2.200. Então, você também tem um parte com nós. Nós está de um projeto grande que nossa cabe instalar do Vale. Já vieram esse ano passado na WTC. Nós está um projeto grande de transformação. Então, a ideia nós vai acercar integralmente toda a parte que nós temos. É a área de manejo aqui, mas está claro, para na 2012, para o meio anual de 2012, tem um aparato novo, em todo caso, turenta de plats, turenta essa com um estoque de anos a ouro bom handled. Então, naturalmente, está com ouro de plástico, quando está contendo também, se um vai a processo de Deus, tem 10 áreas de manejo que nós identificamos, então, de um projeto, é projeto de transformação, ahorita encerrar com nós vai tratando integralmente. Então, está encerrar naturalmente com alrededor de 55 para 60 especialistas de próprio tem próprio governo, mas também tem próprio empregado público de diferentes áreas, não? Também podem andar junto, entre na comissão acaba de aluna capaz e não está tratando toda a área de manejo e dos botinam em place um caminho, então é sinergia e também pode com nós também logra resultado. Não tem estar secretários mais, mas esse aqui é um problema para o homem, quanto pode haver de 3.000, agora de 2.200. 2.200 estoques. Botim, quanto vende na sua disposição? Para tratar é parte de afterstand. Nós temos um projeto que nós temos zero afterstand, um grupo, então a ideia nós temos entre 16 para 18 ainda. Nós estamos buscando 5 ainda mais para reforçar essa aqui para nós focar. Mas o que é possível de compra, sombra, tudo custa em conexão com o outro. Sim. Se estoque tem afterstand, é porta influência de plástico de pessoa. Vou apanhar também que a pessoa tem um afterstand, mas a pessoa vai um bozoar. Tem que usar o advice. Que tudo costing tem relação com o outro. Tem renda também. Tem que estar de corte capa também? Não, ainda não. Ainda não. Mas isso é que está saliendo agora aqui. Sim. Então, vou ter parte também com uma pessoa não vai de objeção, mas o labor de plástico caminha no mesmo e parte da Itália, eu tenho que identificar, os bases da identificação dentro do Ministério, não? Tem que baixar a pessoa, a sua credencial, a sua capacidade, tanto a conta feita, mais bom que está possível no aparato público. Então, nós que logramos em 6 lunas, para o promedio de januário, nos porta claro que bem, o Ministério está novo, tem tarefa novo, nós temos que dizer com o passado, nós temos que dizer com o presente, com nossa treinada de plats. Então, está dentro do processo e não está, e ao mesmo tempo, o Ministério aqui tem que dar assistência em outro Ministério. Então, está dentro do que você tem dentro da organização, você tem que fazer o modelo de operações também. G6 tem a problemática aí para solucionar o problema na empresa, não? Quanto em total? Em total, é assim, 60 pessoas. 60 pessoas, tem jurista, tem de finanças. Of course. Tem tu sorte de especialidade que nós podemos lograr e meta com nós. E nós mesmo logramos meta. Para penetrar, mas não precisa de inteira estrutura, de inteira network. Correto, me tem. Ok, mas agora vou identificar de 6 pessoas, né? Está part-time. Está rendo na que é temporal? Não, não. É pessoa não. Não, sim, Deus. Tu um contrato está passou das 6 lunas. Correto, sim. Pero, que bem, é por incluir gente de uma que está estudando. Sim, mas mais tanto está gente assim em aparato público, não sim. Mês. Que tem acaba. Sim, que tem acaba, que conhece. Of course. Que conhece a linha existente, mas você tem dois lados, você tem um lado com o lado. Of course. Então, dois tem um bem de outro. Uh-huh. É manejo de personal de um lado, está o carro de um lado. Quando você vê benefício no secundário de trador de Eiland, está outro fora de Eiland, insular com o central. Então, duas coisas na EI, também tem um bom grupo, nós temos harmonização, um bom grupo de harmonização de benefício no secundário, caminho do sindicato, dos GOA, também tem representante de NGE, você também tem que mencionar que tem uma ordem instalada dia 9 de junho, então, praticamente, eu vou aqui meter um luna com 10 dias. Então, nós acabamos de um caminho conjuntamente com o sindicato. Eu estou contente, caminho para estar aqui, acaba de
que luna sim me que men nossa assim avance não me bobiça gigantesco por sombra com o projeto aqui nossa instalei conjuntamente com o sindicato Deus nossa botrega de totalidade não tem representante desse grupo e de diferente outro grupo também me tá tem quatro reuniões com o sindicato não três não de um sete de quatro sindicato e um de não estava tá nos para o meio a overleg que tá setting oficial é plataforma oficial para o governo com se reunir com o sindicato, não Deus. Me propisa de um luna não sabe se avança na gigantesco e me está contento okay, de o resultado alguns tem. Tem um fenômeno que me daria para mais e mais, incluso dentro de média não social que na coisa, que tem uma divisão informal. A divisão é de penetrar dentro do aparato, não? Mi pensamento, mi visión y cómo mi approach, mi está acercando a problemática. La división está basada arriba con y a base de Kiko a manejar en términos de gobernación y a manejar, si voy a manejar, voy a gobernación también, con que se va a tener resultado de nos sociedad. Sure. Voy a tener una división ahora aquí entre el propio aparato público y no sociedad. De en ese sentido que el aparato público, empleado no público, tiene fuerza laboral más grande, es fuerza laboral mejor organizada en el país, es fuerza laboral que está con empresa, etc. Sí, está sí. Una consistencia constante de los sindicatos, la sociedad muy bien organizada, está en lucha en el sindical con el ganar. Entonces, es fuerza laboral prácticamente desprender su mes inconscientemente, paulatinamente, fora de sociedade, fora de realidade de sociedade, que nem empleado no público tem direito a adquirir e justificar, justo, porque não brinca peça, tem direito, não tem que respeitar, mas ao mesmo tempo tem uma realidade de um país com a ordem de liberdade completamente, com roupa de inocente, não está representado no sindicato. Se me propisa que o nosso empleado no público ture tem pensão, meti um 30 mil lende aqui não para 35 mil lende de minha força laboral de país que não tem nada. Sure. Então, se meu empregado público tem benefício secundário, adquiri justamente. Este foi o balanço. Aqui não, a minha realidade de país está com o benefício secundário de minha renda, não, aqui foi, não, praticamente não tem nada. Não. 30 mil lende ganha boi 1.500. Sure. Com o contrato no cortigo de três lunas, eu sei em bureaus de com. Mas o manejo que você tem, estava um manejo passar riba e parte que a mina pode pisar, tende, está ganache nos que hace, então praticamente a gente não está conta. Então, um manejo de flexibilização de mercado, um manejo neoliberal, que a mina está pisar menos Estado, menos governo, mais sector privado. Sim. Por isso, você vai requerir que não na budget, na renda, que me monta do netrado. Of course. Pero é trabalho, mas monta do net consultant, sim. É a parte a favor de boa tarefa para corrigir. Correto, Deus. É tarefa para criar uma cultura que a mim, de empregado público, está identificar seu mês, identificar seu mês com seu povo. Para fornecer ela bem. Empleado público está fora de NAN, ela sale, fora de seu povo. E tenho que reconhecer que tem, está formando parte de meu povo agora do Lubidá, está meu povo está pagando, então eu tenho que usar todo recurso okay, pero para me por rescatar o povo aí. Of course, pero tem outra divisão. A divisão está de que mita de um outro partido. Política, digo que me nota para entrarmos. Não se conhece a coisa do passado. Agora, que tem gente para doar as dores, onde não tem posicionamento como diz, importante ou de peso necessário, onde não nota contribuir. Mas é coisa, está resultado de manejo que abordo e vai, um resultado caminha, se botar um manejo. Não, ok, pero para me explicar, não? Se botar um manejo caminha, está basado em individualismo, caminha a gente não está conta mais, sí. Caminha está, bota criar espaço e caminha tudo custa em surpresa. Sim, sí. Não, pero. Pero bota criar espaço ori para patronagem político, bota criar espaço para clientelismo, sí.
Sim. Bota qual, nome de loyalidade. Bota criar espaço para roupa e distorção de, próprio, de nosso próprio empregado, de nosso próprio ser. Ok, Kiko está abordando assim, nem momento aqui, ou Kiko, bom plano se não está para atacar o problema? Yes. Então, o que está passa? Eu tenho que criar um correio de meu empregado no público. Então, o projeto de transformação aqui está é para fortalecer a base social na relação social com o outro. Pois no momento eu tenho 60 anos junto. E esses 60 anos junto aqui está tá junto, mas naturalmente eu tenho que ir em diferentes ministérios para informação. Vou ter que ir em Anderbay. Vou ter que criar uma relação social forte de um empregado público. A ganância, em todo caso, com nada conta. A mim está simplesmente para servir. Para por ti um visão e por guia um processo, mas no momento que não me chame, ou bota mira, em verdade, da Jack, bota em um baile, bota sim, mas okay, bo, botei bo, simplesmente para bo. Sim, mas bo, bota em abo, bota em direita é aparato, mas é divisão em renda na 30 de engenho, não é nenhum problema. Bota equipar para dizer que problema não é? Sim, mas corra bom, é problema de um resultado de um manejo basar o egoísmo e individualismo. Se o empregado público está sentindo que manejo agora que está basar riba solidariedade, riba respeito para o seu trabalho, riba respeito para ele como pessoa, está esta conta, não está nossa conta. Está e seu trabalho, mas eu vou dirigir para o povo. Seu trabalho, mas eu vou dirigir para o partido, nem para o ministro, nem para ninguém. Bom, mas está metendo envolvido com o time mesmo. Correto, papia, correto, né? Correto. Me está, me pobiça, me está mais tanto, sei que a minha própria renda, né? Com me está mais tanto mesmo na minha oficina. Naturalmente, bom, mas é tipo oficina, mas me está envolvido em totalidade. Então, abre mês, me tem um bichito relâmpago no departamento de recursos não humanos. Ayer me tinha uma visita, uma cinta com minha gente de Rainbow Ways. Assim, me tinha uma cita com minha gente de National Archive, CBS. Of course. Então, não te avisava, eu te promovia com o ministro da Sessaki. Ayer me cinta com a gente, o loquetista de Rainbow Ways, para tenenandolo, para saber o que está vivo de nós. Então, na mesma hora, não tem, mas o dor que não tem esse trabalho para solucionar o problema que não tem. Ok, lega nós cumprir um ratinho com um compromisso. Agora nós vim back, me quito um rato para ver o tema, disse um ratinho, me quero dizer que foi o começo, mas você tem algum meta para mim com a 30 como ministro? Você quer felmente em algum tema? Com preço de gasolina, preço de eletricidade, etc. Me que toque a word, por isso, botar dentro do posto, caminhar com o lo que não que você quer, que você pode influir. Não está bem, não está bem para a primeira. Quero que nós, o telefone que você pode chamar está 463-6137. Me repito, 463-6137. Não está bem com isso. Ave, com uma inovação completa e com orgulho, Curaçao Mármore está processando a pedra de Newport, segundo a técnica de mármore, para destacar nosso mesmo produto único e mostrar que nós também podemos. Seja com a pedra de Curaçao ou com mármore importado, Curaçao Mármore está dando a nossa comunidade uma opção nunca antes disponível. Drenta tem o mundo de Curaçao Mármore. Visita nosso showroom na Santa Rosa Veg ou chama 736-4155. Curaçao Mármore. O sonho na realidade. Thank you.
idea. Con 4 sucursal sempre tiene un movie box banda di me. Por de volver video nang na cualquier dinam. Tour si man película nang novo novo personal y servicio total. Dovrasta piri pa mira e promono. Tambe vos snack favorito y sempre un movie box banda di me. Rodeo House of Ribs. Bem, passa rato ameno com a família, desfrutando tudo de aluna até de vier na happy hour. Começando por de 5 de tarde até com 7 de noite. Já mars all you can eat buffet. Já whips live music. Já sabra live Mexican music. E já domingo, muito da comer por nada. Até com 12 anos. E no lube da riba na daily fresh salad bar. Rodeo House of Ribs. Abre todo dia, por de 5 de tarde até com 19 de noite. Telefone 560-3247. Of 465-9465. Rodeo House of Ribs. En contacto anto mi invitado está señor Carlos Monk, es el ministro encargado de manejo de gobernación, planificación y servicio na e público. Botamos a manejar datos en concreto con el precio de combustible, electricidad, etc., e por Guardubá. Ahora, naturalmente, se trata de una posición de la gama de la oposición. Bueno, se trata de un gobierno. Ahora, ocupo 30, cortico, botín 2, 3 semanas. ¿Cuánto tiempo botín acaba? Como ministro. 5 semanas. 5 semanas. Bota o VTL mesmo coisa ainda, mas não é botar o VTL para mim? Sim, para mim é que sabe que me está botando a Rádio Comissários, me está botando a Rádio Comissários e a Coelectra, que virou o RDK, Deus. É o processo como a Comissária, foi 5 anos passados conjuntamente, com nos próprios líderes, o senhor Helmin Willis, e maneira você também, a empresa de Lovos. É o processo que nós começamos 5 para 6 anos passados, está donando o fruto, não? Tudo é coisa que nós premirar, com nossa esquiva, com nossa award analisar, praticamente, te sei está saliendo agora aqui. Pero, Kiko, vou te referir? Bom, praticamente a empresa na área tem demasiado waste, o custo de combustível, o custo de eletricidade, está custando roupa desproporcionalmente alto que e justo. Vou constatar que é o que vai constatar para mim, está verdade. Correto. Ok, mas vou ver. Você pode ter solução também? Correto. É a solução que você tem aí, você vai ter ainda como por aplicar a work que você pode fazer? É a solução de Rádio Comissários, que é um problema de Aqualectra. Agora, nossa auditoria, nós instalamos um auditório.